Hello, bom dia. Alô, Tu boa nem tá na, tu não tarde. tá na live, já começou. Pô, Tu não entrou como na live? não? Ah, não botei minha coisa. Tu não Agora entrou sim, na boa live? tarde, pessoal. Boa tarde, sejam bem-vindos. Boa tarde. Tudo bem? Pessoal da galera da tarde, olha pra você ver. A gente nem começou a live, ó, já tá com 20 likes, Marcelo. Olha pra tu ver. A galera da tarde é a melhor. Pra você ver, a Vanusa já tá aqui cedo. A Vanusa. Boa tarde, Vanusa. Ó, o Cleverson, Edi, Luciano. Moraes. Pode falar. Senhor Ezequiel. O Lufs, ó. O Lufs. O Luffy, eu não quero conversa. O Luffy já me chateou o suficiente no sábado. Eu fiquei extremamente chateada com o Luffy, cara. Estou de mal com o Luffy. Ó, o Cleverson, boa tarde. Boa tarde pro Rickley Melo. Especulador do mercado financeiro, André Manzoli, Carlos Castro. Boa tarde para o Jonathan, para Ed Moraes. Bem-vindos. Gratidão. Sejam bem-vindos. A gente vai trabalhar hoje com a estratégia da escada, né? Bem nice. Então a gente vai começar trabalhando com a estratégia da escada. Boa tarde. Boa tarde, Tarde. Pro meu pai tá seu aqui, bem nice, ó. Caio. Boa tarde, seu Caio. Leonardo Souza. Eu mesmo. É ele mesmo? Eu mesmo. Boa tarde pro Lufs. Ó, o Titio Lufs. Tá. Nasceu? Chegou na hora. Ó, o Zara. Ai, começou, né? Tá, Sai de beleza. longe, me dá dor de cabeça. Ó, vamos lá. A gente tem uma novidade pro pessoal que tá chegando agora, ó. Basta você abrir uma conta com o nosso link de indicação, depositar qualquer valor, que você vai ganhar um mini curso, ó. O mini curso você vai aprender sobretudo do básico do mercado, né? Para você já começar como? Ah, eu comecei com o mini curso, né? Nossa, me destravou assim que foi de primeira. Então, Tá. o mini curso é bem legal. Ah, e lembrando também que hoje, às 19 horas, será a First aula da mentoria. first aula closed da É. mentoria. Quem não tá na Então, mentoria? nossa, e a sala vai ser assim, ó, a chave que vai ser a principal das outras. Então, pessoal que puder estar ao vivo hoje na aula vai ser top. É, pois é, e também a mentoria já tá, querendo ou não, já tá quase fechando as vagas, né? Então você só tem Últimas até as horas. 19, você já tem 14, 15, 16, 17, 5 horas para comprar a mentoria, né? Tá, vou tentar Aí tirar até 10. não adianta falar que não teve chance, porque o que mais teve chance tem parcelamento em tudo quanto é coisa, Pix, boleto parcelado, cripto, pode comprar de todas as formas possíveis e impossíveis. Então, bora lá. Hoje a gente vai começar falando na live de uma coisa bastante importante, que 90% do trade é basicamente vira em torno do quê? Do gerenciamento. Então a gente vai explicar mais ou menos e no geral inteiro como que funciona o gerenciamento e a gente vai explicar como que faz para fazer e por que é tão importante. E a pergunta que não quer calar. Tu segue o teu gerenciamento, Gabriel? Claro, com Não, certeza. claro, na resposta. Tu segue ou Com não segue? certeza. Sim. Faço 2x1 todo dia. 2x1. Sim. Então tá, tô de olho. Me mostra, me manda teu histórico, Caraca, então. depois eu te... Não, não. Meteu essa! Não, não, mas é como mostrar aqui, né? Senão eu mostraria, mas porque a gente tá com uma conta que a gente tá começando um projeto, né? Pra quem não sabe, a gente também tá com um projeto aqui que a gente Vamos explicar vai. o projeto pra Isso. quem, né? Isso aí. Que essa conta aí é a minha conta. Começamos ela com 127 Sim, pilas pra aí a quem é gente tomou gaúcho. E pra um lance. quem não é gaúcho, continua pila, mas significa dinheiro. Sim. Tá? Então, R$ 127. E E a ideia é seguir o gerenciamento dela à risca. E nós estamos determinando uma data pra gente compartilhar com vocês o resultado. Então, um mês provavelmente vai ser. sim, um mês. Então, provavelmente a gente começou dia 21, né? Como não teve 2 dias de live, então provavelmente a gente vai mostrar o resultado lá para o dia 20 dessa conta aqui e a gente vai ver como que se comportou, né? Seguindo gerenciamento 4x2. Gerenciamento 4x2. 4x2.
É isso aí, o gerenciamento 4x2. Boa tarde para Elisa, para o Davidson, para o Luffy, seu pulo. Boa tarde para o seu Paulo. O Luffy, seu pulo. Tá. Boa tarde para o Luffy, tá de boa. Já. Vou abrir o Telegram, É, vou abrir o Telegram. Telegram. Método vaso de sucesso. Tá, a gente acabei de abrir o Telegram aqui. Telegram open. A gente abriu o Telegram aqui, sim, beleza. Bora lá, pessoal. A gente hoje vai trabalhar com suporte e resistência que a gente mostrou. E a gente vai trabalhar também com a estratégia da escada. Então, já vamos trabalhar com a estratégia da escada também, porque é bem assertiva. Estratégia da escada, confesso que estava com um pouquinho de dificuldade dela. Então, revisar, né? A gente vai... Boa tarde, Henrique! E aí, tudo bom? Henrique Santos, Henrique Trader. Santos. Boa tarde, Henrique! Bravíssimo. Ah, o senhor Luffy ficou chateado. Humildade, cadê... Tá, a gente vai marcar aqui uma escada já, ó. Vamos marcar aqui uma escada no Euro CHF. Ó. Já vamos começar bem. Ó, a escada que já tá pronta, só. Ó. Vamos marcar a escada aqui, ó. Esperar terminar, ó. Pra fazer os caras bem nice aqui, ó. Pode ser uma escada desse jeito aqui, não tem problema. Pode ficar inclinada, o que importa... Pera aí, calma. Tu é muito acelerado. É, tem que seguir o gerenciamento. Tem que seguir o gerenciamento, não tem jeito. Ó, aí tu vai marcar ela... Chapéu de ouro, pera aí. Marcar ela do outro lado. É do outro lado. Tá, beleza, pode deixar. A gente vai falar assim. 2x0, tchau mercado, é isso aí. Tá, a gente marcou a escada, foi no Euro CHF. A escada ficou assim no Euro CHF. É verdade, a gente tava na demo, a gente vai entrar com 6. Com 6, é isso aí mesmo, é por conta que a gente tava na demo. Mas também quem entrar não é nem... É sacanagem, né? Não, imagina. Sou novato, 4 meses estudando e virando noites e noites. É isso aí, ó. Vamos lá. Uma dica para iniciante quebrar as bancas. Isso aí é uma pergunta excelente. Seguir o gerenciamento. Ah, o que é o gerenciamento? Vamos lá. O gerenciamento funciona o seguinte. Ele consiste em duas maneiras. Ou você vai fazer o gerenciamento 2x1 ou 4x2. Beleza? 2x1 ou 4x2. Já foi embora. Perdeu o fio da meada. Mas tá. O que é o gerenciamento 2x1? 2x1 é o que eu mais estou usando, né? Na minha conta. Que é o quê? Duas entradas para um stop. Tomou um loss, né? A primeira entrada que tu faz, no caso, tomou loss. Tchau, volta só amanhã. Primeira entrada que tu fez, deu win, mão de soros. O que é mão de soros? Mão de soros é você usar o mão de soros, o lucro. Igual aqui, a gente tá com R$6. Aí a gente foi lá, fez os soros. Mão fixa, você vai entrar com R$11,20, por exemplo. E como você vai definir o seu valor de entrada na banca, 5% dela. Se você tem uma banca de R$500, você vai fazer a primeira com R$25 mais os soros. Uma banca de R$1.000, R$50 mais a mão de soros, que é o valor da entrada fixa mais o lucro que você ganhou. E assim sucessivamente. O valor de entrada para uma banca de 50 tem que ser a porcentagem de 5%, independente se você tem R$100.000. Se você tem R$100.000 na banca, você vai fazer a entrada de 2.500 mais soros. Então,
É mais ou menos isso. Você segue a lógica independente do valor da banca, tá? Se a banca for de 50, 100, 200, 500, 1 milhão, é o mesmo gerenciamento. Boa tarde, Gessé. Boa tarde, senhor Lucas. Trabalhei mais de 6 meses fazendo 5x2 com soros. É, mas o ideal é 4x2, não 5x2. A estratégia da escada é o seguinte, vamos lá. Vou achar outro par aqui para montar para vocês. Que essa aqui não chegou lá na escada, ó. Não chegou lá na escada, tá? Ela não chegou. E eu vou tentar achar aqui um exemplo que esteja pronto para vocês da escada. Aqui, ó. A escada é o seguinte, ó. Podemos usar esse próprio par aqui, ó. Euro CHF. E o NZD já foi para escada? Certo. Ó, a escada é o seguinte, ó. Você vai fazer os degraus da escada, né? O que, que seria? Você vai achar 3 sequências de vela verde ou vermelha, ou 2, e você vai marcar no pavio, assim, ó. Aqui, ó. Você vai pegar a linha aqui, trend, você vai marcar no pavio da mesma. Então, ó, aqui que a gente tem, ó. Aqui a gente tem o primeiro degrau da escada, você fez o degrau da escada. Veio, voltou, bateu na escada e desceu. Aí depois ela voltou, bateu no corrimão da escada e desceu. Basicamente é isso, a escada. Sim, vai ter live todos os dias esse horário. Todos os dias às 14 horas. E é justamente esse o intuito do projeto. Então, pessoal novo que está chegando aí no canal, já dá um oi aí para saber que é novo também. E ensinar do zero, né? Assim como eu comecei faz... Coincidentemente, se não me engano, hoje faz exatamente 1 mês que eu comecei no mercado. Então, sim, gente, é possível aprender do zero até a ligar o computador. No meu caso, ligar o computador eu ainda sabia fazer, mais ou menos, né? Mas de resto eu aprendi tudo do zero. Não sabia o que era gráfico, não sabia nada, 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 nada. Então, assim, ó, aprendendo do zero, do zero, do zero. Exatamente. E o estudo é justamente isso, né? A construção, né? Então... Microsoft, dá uma olhada aí. É, ó, o Microsoft ele tá interessante para outra da escada, ó. Para fazer para quarta, não, quarta da escada. Quinta. É, a ó. A escada pode ser usada a quarta vela, né? Sim. Pode ser usada a quarta vela. Pode. Ah, daí ninguém me falou nada daí, é. Eu tô mal informada. Eu também aqui, ó. É, você vai formar a escada. Você formar a escada aí, ó. Aí, se ela voltar, você pode jogar a quarta. Tu podia ter me falado isso aí, eu mesmo atrás, assim. Né? Por que eu fiz atrás? Faz também. Aí, ó. Por exemplo, a vela tá subindo, ó. A vela aqui tá subindo, ó. Aí, ela não pode terminar muito perto da escada. Vamos ajudar porque o OTC faça essa vela subir mais pra gente pegar uma entrada na escada, ó. Ela veio aqui, agora ela tem que subir, voltar na escada, a gente comprar. Aqui, ó, vamos supor, na taxa... Deixa eu ver, tem que colocar a taxa aqui certo. Vamos supor, se essa vela volta na taxa 285443, dá para você comprar uma compra na escada. Quanto tempo estudando todo dia para ficar igual com vocês? Umas 12 horas. Bom, depende, isso é muito relativo, né? De pessoa para pessoa. Cada... E... Não é fácil, não digo facilidade, porque todos nós, quando a gente começa a estudar, quando a gente se dedica, quando a gente tem um foco, quando a gente tem um propósito, e quando a nossa visão é mirada em algum objetivo, o ser humano consegue. Consegue. Mas. E aí, quanto tempo tu estudava no começo, cara? Ah, depende. Tinha dia que eu ficava vendo o gráfico, esse negócio, 16 horas por dia. Serena. Sim. Ó, agora... Do nada, numa live, 2 horas. Boa tarde, Renata. Amanhã na bolsa. Todo dia, agora, às 14 horas. O que acontece? Essa vela aqui, ela tá testando bastante, ó. Isso é uma vela aqui, ó, que na escada é um filtro de não entrada. Eu vou explicar para vocês o porquê. Era uma vela que a escada é o seguinte: a escada você vai, espera chegar na escada e ela tem que chegar na escada rápido para subir. Como essa vela tá
para cima, para baixo, para cima, para baixo, para baixo, ela não está mostrando uma direção correta. Então, isso é um filtro de não entrada para a escada. Ela pode respeitar, sim, mas é um filtro de não entrada. Porque ela pode muito bem ter subir, descer e romper para baixo. Porque está testando muito. O correto dela é bater e subir direto? Sim, é uma vez. Ela vai, sobe na escada e volta. Bater, agora é voltar. Aí, ó, o que está acontecendo? Ó? Ela está subindo, só que é uma entrada muito à escada de fazer. No momento desse. Ainda mais quarta vela. Que ela pode reverter o preço. Até o momento. Tá top essa vela. Deixa eu ver. Mais uma coisa. Ó. Nossa. Viu por quê? Ah, rompeu tudo. Mas é, Gabriel. Basicamente, todos os pares, quando tu abre, daria pra montar uma escadinha, quase. Sim. Da segunda pra terceira vela. Só que qual o filtro daí pra terceira respeitar ou não? Ah, uma coisa chamada é... As velas têm que ser homogêneas. E essa vela aqui, da escada para terceira, primeira, segunda, terceira. Essa aqui, esse mesmo par aqui que a gente evitou o loss, né? Primeira, segunda e terceira. É, tem que ser esse padrão. Esse padrão aqui para a terceira vela da escada. Se a gente tivesse visto essa vela aqui antes da escada, por exemplo, era uma vela que você poderia tranquilamente pegar para cima, na escada. Por quê? Por conta que a vela está homogênea. Ó. Ela começa com um degrau mais baixo, sobe para um degrau mais alto e faz o outro movimento com um degrau mais alto. Então, a escada tem que ser perfeita desse jeito, ó, subindo os degraus. Não? Por conta que, tipo assim, ó, essa vela aqui que rompeu tudo, ó, ela começou a chegar na escada e ela começou a dançar em cima do corrimão da escada. Então, a chance disso aqui... Estrolar para baixo é um absurdo. Ela vai para cima e para baixo, nem para baixo. Ela não sabe o que faz. A vela de pullback tem que ser movimento que tu pega a vela, ela já vai para um movimento rápido direto para cima. Se ela ficar sambando, esquece. Ou ela vai pagar no infarto, ou ela vai te trollar, igual aconteceu, por exemplo, aqui. Ó. Na estratégia da escada, ou você pega a terceira vela, terceira, quarta e quinta, mas muito cuidado com a quarta vela. Pode sim, você pegou a quarta vela. Mas muito cuidado. O tempo é geralmente para 1, 2 minutos. Ah, é verdade. Pessoal, ó, a gente também está com um grupo aberto da alavancagem, hein? A alavancagem é o seguinte: você abre uma conta na Cotex com o nosso link de indicação, deposita R$200 ou mais, manda seu ID e o comprovante de depósito lá no grupo dos comprovantes. E você é redirecionado para o grupo da alavancagem. Ó. O Sr. Rufus colocou aí os dois links, tá? Tá, agora a gente vai achar outro par. Vamos achar outro par. Outcard, por exemplo. Outcard. A primeira daria para a terceira, mas... Tá, vamos ver onde estão as médias. Vamos lá. As médias estão lá embaixo. As médias estão lá embaixo, né? Aí o que acontece aqui nessa vela? Ela é uma vela de força que não tem pavio. Para queda. Então, o que acontece? Se essa vela aqui, para ser um pullback rápido, ela teria que voltar depressa, subir, vir no 50% para pegar uma venda. Não. Só que o payout está baixo. Não, agora, sim, o payout está baixo. O payout está baixo, mas era uma entrada. Esse exemplo aí perfeito é da estratégia também que foi passada, a Class Experience. Perfeito exemplo. Boa tarde, Marielle. Boa tarde.
Aquele próprio Microsoft, ó. O próprio Microsoft, o que ele fez? Ele rompeu a escada e saiu da escada. Então, o que tu faz quando faz isso? Exclui a escada para você não se perder. Vamos ver aqui. Vamos ver se para aqui, deixando bastante pavio. Para cima e para baixo. Para cima e para baixo, tá? GBP-out, talvez. Vamos olhar o GBP-out. Tá, vamos ajustar essa média. Na média de 20, é, o único problema dessa vela aqui, que ela... O que tá acontecendo nessa vela aqui? Ó? Essa vela aqui tava boa para pegar, só que o único problema é que agora é o tempo dela, né? Tá, já vai chegar nos dois últimos minutos. Então, para a gente ter pego essa entrada aqui tranquilamente, a gente devia ter visto no começo, para ela chegar aqui nos 50% e a gente pegar para cima. Só que agora não tem como mais por conta do tempo da vela, 2 minutos. Olhar sempre o tempo de vela para quando vocês forem pegar a entrada. Isso é muito importante. Por conta que ela pode ir muito bem para o final de vela, como tá bem lenta, ela pode muito bem reverter para o final. Talvez se forme uma escada aqui no Euro CHF. Euro CHF. E o SDBRL, né? O SDBRL ele veio, subiu. Aí ele negou a alta e desceu tudo de volta. Tá. Vamos dar uma olhada aqui. O que a gente tem aqui nesse Euro CHF de filtro de não entrada? As três médias juntas. Por que esse é o filtro de não entrada? Por conta que como a gente tem uma média de 100, uma média de 50, uma de 20 juntas, ela pode cair para baixo. Por conta que são três médias muito fortes juntas. Isso é um filtro de não entrada. Porque se por acaso agora ela rompe... Não vai ter nada segurando. A gente tem uma região extremamente forte de pullback em cima das três médias juntas. Isso aqui é um filtro de entrada e de não entrada muito forte. Ó. Ele acabou de romper. Ó. As três. Se ela romper de 20. Então, ela tem que romper todas. Para a gente poder depois pegar um pullback justamente nessas médias. Ó. Se ela ficar em cima das médias, ela não tem estabilidade, você não sabe para onde ela vai. Então ela pode muito bem voltar nessas médias. Voltar a cair. Voltar a cair. Ó. Aconteceu agora. Tá vendo que ela tá brigando em cima da média? Brigando em cima da média. Viu? Tá brigando. Então, filtro de não entrada para análise é isso. Três médias juntas. Boa tarde, seu Luiz. Boa tarde, filha do Luiz. Parece. Não. A gente filha é muito parecida Luiz. De fato, mas não somos. Somos irmãs. Ó, tá vendo que essa vela que parou em cima das médias? Então é basicamente você não sabe se ela vai subir, vai descer. Vai descer. Então é complexo. Se ela subir e bater aqui na 20 e voltar no corrimão, a gente pega por cima. Não, né? Não pega mais, porque daí se ela já rompeu, se ela ficou em cima, pode ser que ela tá com tudo, ela tá com força de baixo. Ela tá com força de baixo, ó. Yes. Como já bateu ali, não teve força pra passar, então. Não teve força pra passar. Mais ou menos essa matemática? Sim, mais ou menos essa matemática. Segurou ela de pé de 100. Foi a média de 100, ó. Tem três médias juntas, então isso aqui é um filtro de não entrada. Boa tarde, João. Vamos olhar o Fai. Oi, Gessé, cara, ajuda o casal Wins. Que isso, Gessé? Tá fusaralho com a nossa face, né, Gessé? Ó! A gente, sério aqui, a gente fazendo uma live de respeito aqui, 100% sério. E me veio o Gessé pra avacalhar, né? Tava demorando, tá. Né, Gessé? Brincadeira, adoro Gessé. Gente fina. É verdade. Não, né? Mas a Belinha, ele é bem legal. Olha o Gessé.
Que é isso, Marcelo? Você tá zaralhando. Ó. Dá uma olhada aí. Falando por aí que o casal... Daí também o senhor Luffy também já tá de zaralho. Mais uhum. likes, pessoal, da manhã e da noite. Com certeza, eu concordo. A Marcela já fala igual, né? É muito amor. Ih, não. Claro que não. Sabe o que é isso? Manter o respeito, né? Porque respeito. Elegância. Cadê a elegância de vocês? Eu tô rindo pra casa? Não tem ninguém rindo. Não tem ninguém rindo aqui. Perdão. Não tem ninguém rindo. Perdão. Assim, é um castigo fazer live todo dia com a Marcela. Não, agora é sim. É sim. Só. Não tem nada. Poder. Esse é poderes do ofício. Não tem como. É. Ossos do ofício? É, isso aí. Tá bom. É sim. Te ajudei a me destruir. Obrigado. Eu de 22, Sagar. Euro CHF rompeu a de 20? Uhum. Então agora para a próxima na escada é uma boa entrada, que você pode ver que agora ela já rompeu. A gente vai até esticar um pouco essa escada aqui a mais, ó. Tá incrível agora. Ela tem que romper bastante para a gente pegar a quarta. Aqui tá, essa tá incrível. Essa entrada aqui mesmo, tá incrível. Mesmo que ela não tenha batido no corrimão, se ela ir para a quarta e bater no corrimão. Aqui, ó. Cara. Mas ela bateu no corrimão. Eu deixo tirar a câmera aqui para te mostrar. Oh, então, aí, aqui, ó. Aí que ela fez, ó. Ah, o teu corrimão, ele tá mais... Sim, tá inclinado. Tá mais inclinado. Aham, uhum, pronto. Vai inclinar o meu, então. Eu não sabia que podia inclinar. Vou colocar dois comentários aqui, ó. Tomando acompanhar a live da tarde com vocês. É fantástico, Leis. Gratidão. Muito bom ter vocês aí acompanhando a gente, começando aí do zero. E muito top ver uma mulher operando com a galera. Do zero aos 10K. Aí, ó. Ó, o Fire, a gente tem duas entradas, a gente vai, provavelmente, ó, se esse USDBRL acabar terminando cheio aqui, a gente prometeu uma entrada para baixo na valendo. Estratégia. Oi? Valendo, né? Ele tá bem certinho a escadinha, né? Pegar sim. Pra baixo ali. Só falta, essa vela podia terminar mais cheia, né? Yes. Podia pegar uma trend aqui, né? Pena que ela não tá fazendo isso. Ela tá indo embora. Seu Huberval. Microsoft rompeu. Microsoft descarta. Microsoft descarta, já era. Ó, oh, olha o CHF. Ele tinha que subir mais, bem mais. Ele podia subir bem mais. É isso aí, ó. Pessoal que tá chegando, que quiser o curso básico, é só abrir uma conta na Cotex, nosso link de indicação, e depois a qualquer valor. Aí você ganha o curso básico com todas as aulas, para você aprender. Não, esse Euro CHF aqui, ele podia subir mais para a gente pegar aqui na escada. Pena se que... ele terminasse ali onde é que tá o pavio dele para cima. Sim, era a hora. Tinha que ser ali. Ele devia terminar ali mesmo. Tá, deixa eu... Agora eu vou fechar todos esses pares aqui, ó, pra gente começar de novo o ciclo, pra ver o que a gente acha. Ó, a gente tem um Audi CHF. A estratégia da Class Experience. Esse par que tá bonito pra pegar ela, hein? A gente tem que ser... Vamos ser conservador aqui. Natasha... CHF, ó. Natasha 55... 419. Essa taxa aqui tá bonita, hein? Já desceu com tudo. Facebook. Vamos ver o Facebook. Por que nessa taxa ali pra fazer uma escada? Não, não é escada. Ah, tá. É aquela estratégia. 400 e quanto? 19. 419. Aquela estratégia que a gente passou também aquele dia, que é a Class Experience. Essa aí é bem legal. Essa é bem legal. Sem zoom nas médias. Sem zoom nas médias. Tá. Essa vela aqui, Luffy, a gente pode esperar ela romper, ó. E pegar pra cima na outra, ó. Ali naquela taxa ali, ó. Na Facebook pra próxima, dá pra pegar na taxa 199,56, ó. Uma compra, porque ela tá bem bonita ali pra próxima. Tamo junto, Black Time. Gratidão.
pessoal novo aí que tá aí pela live aí na primeira vez. Chegou agora. Chegou agora. Se você segue o 2x1, sim, Ruberval. Se você segue o gerenciamento 2x1 e você... Fizer a entrada agora, você pode... Você sai do seu gerenciamento. Aí, se pensa assim, se tu sair do gerenciamento um dia, amanhã tu vai sair de novo. E quando vê, vira hábito, né? Vamos ver ali. Senhor Cândido, pela primeira vez, boa tarde, seja muito bem-vindo. O placar. O senhor Douglas também, seja muito bem-vindo. Sim, o Gilberto Santos, seja muito bem-vindo. Esse DBR é isso. Douglas mais velho que eu. O Gessé tá pusará. Mas também não fala isso, né, Gessé? Tu tem 150 anos, cara. Não, quem? Olha, mas gente do céu. Hoje a Marcele tá querendo acabar com a vida do Gessé. E olha que... Não, gente, eu gosto do Gessé. Bem longe, né, do jeito que você tá falando. Bem longe. Não era pra te falar, Gabriel. Bem era longe. Não era pra falar, era segredo. Nem tanto. Tá, né? Então tá. Vocês estão vendo, né, pessoal? Que quem quer derrubar aqui é ela. Eu não tô falando nada. Querendo derrubar todo mundo. É eu, é o Gessé. Coitado do Gessé. Não, gente, vocês são muito... Vocês têm muita pena. Vocês claro. Vocês são muito coração mole, gente. O Gessé é tão legal com todo mundo. Gessé. Aí, o Gessé tá vendo, gente. Olha ali no chat, ali, deixa... Vai ter troco. Não, mas é... O Gabriel que falou foi o Gabriel, não fui eu. Eu queria contar uma fofoca aqui, mas acho que eu não vou, né? O povo da tarde. Fofoca, eu gosto. Se não for de mim, eu gosto. Ah, mas é de você mesmo? Ah, então. O que é? Curioso? Agora é... Ah, então tá, eu vou contar. É bom? É boa. Né? Se for ruim, tu vai ver o teu? Então, responsabilize-se por sua escolha. O Gessé, a Marcela fala tanto do Gessé, né? Fala tão mal do Gessé, só que quando o Gessé voltou aqui, ela fez uma cartinha pro Gessé de boas-vindas. Então, ó, a gente tá vendo assim como que as pessoas, né? Na frente das câmeras. Chegou a engasgar aqui. E o arrependimento foi que eu botei o nome do Gabriel junto, né? Aí, ó, tá vendo? Ai, credo. Então é assim, né? Então tá vendo, né, Gessé? Tá vendo, né, Gessé? Credo. Gabriel tá com uma baita... É um baita no fofoqueiro, Gabriel. É, gente. Gabriel eu, é... Eu tô aqui... Não, e ainda? Eu tô aqui pra ver... Ele que quer me derrubar, né? Tirou uma ainda... foto, né, do... Agora bom. Eu posso falar... Posso fazer fofoca agora, gente? Ele já fez minha, né? Pode falar. Tirou uma foto do seu Luiz Vaz. Dormindo. Cara, não respeita nem o sono da pessoa, cara. Não, vocês não sabem que eu me ainda, né? Me tirou uma foto do seu Luiz dormindo. Não, eu vi, né? Agora não posso mentir também, né? Apareceu na foto. Vai se entregar. Eu até apareci na foto. Ela tá se entregando sozinha, eu nem falei nada. Não, ela... eu cheguei no plot twist da história. Eu até apareci na foto, né? Tipo, fazendo assim, né? Do lado, né? Tudo bem? Aí até aí tudo bem. Não, tudo bem. Só que daí ele me veio me entregar pro seu Luiz e eu falei assim, ah, não, porque a Marcele quis tirar foto, porque olha ali o zaralho que ela tá fazendo. Gente, ele que quis tirar foto. Daí quando eu contei assim, não, mas foi ele que quis tirar foto, não sei o quê, não sei o quê. Ele olhou assim, que mentira, não sei o quê, quer me derrubar, não sei o quê. Ah, mas engraçado... Que mentira! Agora vamos me defender. Não, eu não apareci na foto. Mas se eu não fosse eu aparecendo na foto, tu teria tirado a foto igual. Tinha, era só colocar no tripé. Aí, ó, eu já... Ah, já se entregou também, né? Pronto, aí tu quer derrubar os outros depois que tu viu que tu já caiu, então. Então tá. Sim, né? Então tá bom, então. Vai ter volta, sim. Pensa que tudo que tu faz tem volta. Então tudo que tu me desgraça, minha vida tem volta, seu Gabriel. Obrigado. De nada. Isso é uma ameaça. Isso é... Não, isso não é uma ameaça, isso é uma promessa, isso é dívida. Então tá, então é desse jeito. Então tá, beleza. Eu vou repensar que eu ver os gráficos dela lá no e-mail. Meus gráficos estão todos certos. Então, assim, ó,
Tá, meus sim. Gráficos são filé, pensa o filé dos filés. Tô até vendo se que tá bem certo, sim. Tá, sim. Tá bem certo. Eles vão mudar meus gráficos? Eu vou. Ela vai fazer. Do Google, eles vão pegar gráfico do Google e vão dizer que é meu ainda. Não. Já virou meta, derrubar o Gabriel. Não, gente, não, ele vai sozinho. Ela já faz isso toda hora. Um saco de lixo. Não. Depois dessa aqui eu vou ficar bem quieto. Tô focalizando. Virou casos de família, o que é isso? Virou bagunça isso daqui, Gabriel? Eu nada, você começou falando mal do meu amigo. Então de amigo? De quem tu começou a falar mal? Do Gessé. Ai, não dá, amiguinhos, então. Não dá pra falar nada, então. Não tá bom. Tu veio atacar ele, eu defendi com argumento. Ah, então tá bom. Então é assim. O que temos de pares? Já deixei a escadinha montada no SD card, não bateu. O SDJP, você não foi lá? Pode cair de ver. Ó, o áudio card pra próxima vai ficar boa, hein? Vai ficar boa, hein? Pena que tem as três médias, é igual o... Mas não bateu, né? É só que elas estão embaixo. Só que elas estão embaixo. Sempre que as três médias estão juntas, você foge. É, você foge. Você foge delas. Foge com tudo. E o GPT Audio, o que tu acha? GPT Audio está sem payout. Você não faz entradas com menos de 70. Os caras estão tão bons. Ó, esse cara do banco tá bom, hein? Uhum. Esse cara do banco tava bom. Nossa, vai ter esse lá de volta, né? Não, mas agora ela tem que subir porque acabou a vela. Ah, sim, que não de vela. Win, meta batida. Aí, ó. Pena que é a quarta vela, o áudio CHF, ó. Se ela subisse lá, ela podia descer, ó. Na Class Experience, ó, na 0... 55051, ó. Ela tem uma região boa lá para descer, ó. Ela já rompeu todo o fundo, ó. Essa vela aqui para baixo tá boa, hein? Na taxa 055066. Ó, oh, tá indo lá, hein? Tá pegando. Ai, gente, eu não ia responder, mas já que o Jessé respondeu no chat, eu vou ter que responder. Como assim? Que falar? Da professora Marlene Trader. Então, é justamente essa a proposta da nossa live, porque é a forma como a gente aprende. Porque eu comecei no mercado tem um mês. Então, essa é a forma que eu tô aprendendo, com uma pessoa que me passe
além das entradas, que me ensine o meu psicológico, que eu possa conversar, que eu possa perder o medo de operar. Porque pegar a taxa, acho que até eu tinha comentado para o Luiz, porque pegar a taxa, eu abro qualquer live, eu abro qualquer coisa para pegar a taxa, mas tu aprender a se construir para te poder estar falando, para te poder estar perdendo o teu medo de operar, é uma construção, né? É do dia a dia que a gente faz isso. Então, quando a gente aprende com alguém que a gente... Não vou dizer que gosta, né? Gostar é força amizade, né? Mas é construtivo, com certeza. Não tem. Não, relaxa. Relaxa. Peguei no infarto. Nossa, da trader para cardiologista... Ó, cardiologista, quando vê ele na ficha médica que o cara é trader, o cara é tipo mecânico, né? Quando chega Peugeot, né? Quando chega... É a mesma coisa. Ó, a Vela não foi lá, mas alguém pegou esse Audi CHF, assim, na aproximação, né? Alguém pegou ele antes da taxa? Dá uma olhadinha na NZDCAD. NZDCAD? É, pra gente pegar essa vela aqui, ela tem que romper pra cima. Ai, não dei cafezinho também, né? NZD CAD, ela tem que subir. Sejam bem-vindos, pessoal. Gratidão. Boa tarde, senhor Thomas. Boa tarde, Rebeca. Operar na resenha é a melhor coisa pra relaxar. Concordo. A cada hora que o Gessé fez. Que é isso? Que é isso? Café? Não, isso aí não é café. É o quê? Claro que é o quê? Não, dá uma olhada na xícara. Virei Grêmio agora. Ah, depois da derrota ali do Flamengo. Do Flamengo ali. Não é, mas deveria ter acabado desde que perdeu o Grenal. Foi desclassificado. Quem que ganhou o jogo de ontem mesmo? Ah, imagina, né? O cara não poder comemorar, né? Imagina. Credo. Só quando ganhar. Comemorando, né? Comemorando o Inter, né? Comemorou do Inter, né? Tem que ganhar o regional pra poder comemorar. Vai ter gremistinha, então. Claro. Vai ter grêmio. Claro. Sou novo no mercado e achava que não iria ter medo de operar. Confesso que esses dias tomei um loss e agora estou com medo. É. Não é o psicológico, né, gente? Não é o mental, né? Porque uma coisa também a gente operar na demo, né? A gente ir treinando, né? Porque quando a gente tá treinando, a gente treina pra quê? Pra chegar na hora de operar, de ter que fazer, a gente fazer certo, né? E mesmo assim, mesmo com as análises, claro, né? O loss tá aí. O loss tá aí, vai acontecer e é normal tomar loss. Mas o que não é normal é a gente deixar se abalar, né? A gente ter o nosso psicológico para ir correr atrás, para ir para operar de novo, porque o cérebro ele fica 3 minutos irracional, né? Depois de uma Gabriel, de um choque, né? Ali é rapidão, bom, ele já tá ele voltar. Ele tá sem cabelo, ele não atingiu. Já foi embora. Mas ele volta. Provavelmente não. Não tem que ter medo, não, seu Gabriel. Isso aí. É. Se estruturar o psicológico, se estruturar o mental, porque faz parte. O loss faz parte. O que não faz parte é quebrar a banca. Ah, quebrar a banca? O que é quebrar a banca? Se seguir o gerenciamento certinho, o loss não faz diferença. Não faz mesmo. Faz diferença. Quer dizer, fazer faz. Não faz. De 21 não, dias tomando loss para 9 dias, dia certo? Sim, tu vai ficar positivo. Independente da banca que tu tenha. Yes. Ah,
Ai, que nojo. Nossa, jogando desse café aí. Gessé. Tomando um cafezão na xícara do... Senhora, mano. Pessoal que tá chegando aí agora, bora sentar o dedo no like, porque a turma da tarde vai... Boas! Me vem alguém me dizer que aqui será uma turminha barulhenta, uma turma, a turminha do fundão, a turma do fundão. O William Matos é teu consagrado. É o bairro onde eu moro, você fala mal, hein? Como é que é? O fundão é o bairro onde eu moro. É um bairro mesmo? Olha aí, bairro do fundão. Porque você mora no fundão mesmo. Mora no fundão. Ai, ai, ai. Respeito o fundão. O SDBRL. De Pfizer. Pfizer eu gosto. Meu chapéu. Não, para Pfizer. Eu digo porque... Ó, se esse Pfizer aqui, ó. Se esse Pfizer aqui romper a média. Se esse Pfizer romper a média de. Essa média de 20 aqui, ó, dá pra pegar pra baixo a outra. Porque ele tem que romper essa média aqui, ó. A de 20? Sim. Aí a gente espera voltar um pouco e pega pra baixo. Boa tarde, Rubens. Boa tarde. Sejam todos bem-vindos à live, pessoal. Gratidão. Marina Rui Barbosa das opções binárias. É, o universo é um multiverso, é um universo paralelo, né? Se ela não fosse atriz, ela ia ser operadora de... Responde aí, Gabriel. Ia ser trader. Ah. O que é se tu é Marina Rui Barbosa? Gabriel não é nada, Gabriel é o... Sou eu. É, não. É o Leonardo DiCaprio. O Gabriel, eu tô ligado. Sei lá, o que é isso? Que é isso? Que é o cara do Titanic, não conhece o cara do Titanic. Não conhece o Leonardo DiCaprio, cara. O bota cara aí, do Titanic. Bota aí no Google, cara. Eduardo Magalhães. Já olhou o Titanic? Já, mas nem sabia que era esse, que o nome do cara era esse. Cara que passou a vida inteira em busca de um Oscar. Aqui é cultura pop também, né? Que... 12%, é verdade. A única, 12%. Coisa, a única coisa que preocupa o Gabriel é fazer o hino, é saber nome de artista, né, Gabriel? Ai! Tudo que não é fazer o hino é conhecimento inútil, então. Mas vá! Não tá botando dinheiro no teu bolso, né, Gabriel? True da true. Faz sentido, você tem que concordar. Pela primeira vez. Então eu vou desconcordar porque não tem desconcordância. Pela primeira vez, ela concorda com alguma coisa. Aqui com o Gabriel, ele não é uma... Como é que é o nome? Uma democracia. Primeira vez que ela concorda com algo. Não falei nada, não está aqui quem disse isso. Fizeram um nome pro Gabriel. O nome dele é Elon Musk. A porra, Gabriel. Ah, é. Esse aí, eu sou fã. Esse eu sou fã. O cara que lança foguete que dá ré. Não é nem por isso. Esse aí, eu sou fã. Por quê? Elon Musk é o Elon Musk. Ele é ele, não tem essa de porquê. Ele é ele, não tem essa. Tá bom, então. Tá o cara gosta do Tesla. É de apartamento, ele. Tem que deixar ele. Ele é gurizado de apartamento. Ele gosta de carrinho elétrico. Nossa, mas aquele Model X é, ó. Aquele Model X é sensacional. Credo, é Gab pra cima, é Gab pra todo lado. Uhum. Ali a gente perdeu uma na Boeing, né? Pra baixo. Ela fez uma escadinha legal. Mais ou menos. Tem uma escadinha que tava dançando. Né? Mas ali fez a terceira. Uhum. A quinta, se ela continuar assim, acho que tá pegando. Não dá, Gabriel. Se por uma casa fizer uma aqui. É o... A quarta, ela nasceu em cima da escadinha. Quando ela nasce em cima da escadinha, não é para pegar, né? Não, não pode. É o pessoal que ainda não tá no grupo da alavancagem. Dentro do grupo da alavancagem, que a gente tem duas sessões por dia, às 8 e às 18. E lá você pega as taxas sem delay de som e áudio. São duas sessões por dia. Basta lembrar quando na Cotex, nosso link de indicação, depositar R$200 ou mais. Mandar seu ID ou comprovante no grupo dos comprovantes que você adentra. Bem, olha o Silver, vamos ver o Silver. Silver, vela de força sem pavio. Vela de força sem pavio. Ó, o NZD CAD, vamos ver a região de H1 aqui, igual a gente mostrou o suporte resistência. Qual o NZD CAD?
NZD CAD. E nossa, é muito embaixo. É muito embaixo. Linha horizontal. Facebook. Deixa eu ver aqui, colocar um, uma marcação, ó. H1 é lá embaixo. A gente não explicou da, da marcação de H1, né? Pra... É, a marcação de H1 é muito interessante. O que, que é a marcação de H1? Tipo assim, a, cada vela tem um tempo, né? Essa, a vela, a gente aparece 5 minutos. E o que acontece? Temos também, é, no gráfico aqui, a gente tem 15 times, 14 times. Então, é, a gente faz o quê, por exemplo? A gente vem aqui na, na vela de H1, né? Coloca uma hora e você vai marcar o menor pavio e o maior pavio. Vamos pegar aqui um par que esteja deixando bastante pavio. Pode ser esse aqui, ó. GBP JPY. Linha horizontal. Aqui, mais menor. E linha... E uma linha horizontal no, no topo maior, né? Que no caso era esse aqui, ó. Só que aqui ele rompeu, né? Por exemplo. Aí aqui você teria duas regiões de H1, ó. O que aconteceu aqui, ó? Todas as vezes que ele chegou aqui nessa região, ele, de, ele desceu. Então, isso que são as taxas de H1. Resumindo, suporte é um suporte e resistência muito forte. Uma linha que... Respeita bastante. Respeita bastante. Aqui foi duas vezes. Basicamente é isso. Suporte e resistência H1. Vocês colocam H1, marcam e depois voltam para 5 minutos. Então, nesse exemplo aqui que eu marquei aquela hora. Agora há pouco. Olha o que fez aqui já. Ele já respeitou aqui três vezes. Esse aqui seria o quarto toque na H1. Então, isso aqui poderia ser uma entrada para cima, para a próxima. Se não, não tiver muito perto. Se nascer muito é, perto. É, se nascer muito perto, você aí... foge. Aí é. Ó, ela nem chegou e já voltou tudo. Ó, o que, que a gente tem aqui nesse USDCHF agora, ó? Ó, a gente tem um fundo aqui que tá bem longe, ó. Um gráfico que tá mostrando força de baixo, ó. Mostrando quinta vela de baixo. Pena que ele não pode voltar muito. Certo. Ó, esse GBP JPY. Se ele terminasse vermelho, era uma possível entrada. Era uma possível entrada para baixo, porque, ó, chegou num topo igual a gente marcou de H1, voltou tudo, ó. Se essa vela terminasse vermelha e ficasse aqui nessa região, a gente podia pegar uma para baixo para a próxima. Por quê? Chegou na região aqui, ó, de H1. Ela vem, a gente espera bater na linha aqui do pullback e pega para baixo. Mandaram saúde para quem espirrou. Mandaram saúde. O SDBRL pode fazer intercalação agora, um por um. Boa tarde, PR44. Boa tarde. Boeing. Boeing? Ó, olha o GBP JPY. Ele pode voltar naquela região ali de H1, ó, fazer o pullback e subir, ó, na taxa... É 167.697. Ela pode subir. Como que ela já rompeu a taxa de agora, ela pode subir para cima. Aí você coloca para 58 ou 59.
É isso aí mesmo, é essa estratégia aí. Se ela voltar ali, dava para pegar, mas ela tinha que voltar lá na ponta do pavio. Qual faixa? 167.697. 167.697. Se ela voltasse ali, seria uma boa entrada. As médias é 20, 50 e 100, período EMA. Pessoal, para entrar no grupo da alavancagem, bora lá entrar no grupo da alavancagem. Alavancagem está tendo agora duas sessões diárias. É 7, agora é 7 da manhã e às 18. Pelo Meet, então, pelo Meet, sem delay. Dá uma olhadinha aí na NZD JPY. Ela tá com uma escada legal agora para entrar na carteira. NZD JPY. Ah, essa aqui, se ela rompe esse fundo aqui, a gente tá grande, hein? Olha o Márcio Vaz de sucesso. Gratidão, Márcio. Boa tarde, Márcio. Boa tarde, Genivaldo. Tamo junto. É, pode voltar tudo, verdade. Ó, o GBP já foi. As médias novas estão ali, o Rufus colocou. Ó, o Euro GBP, ó. Esse par aqui pode fazer a terceira, ó. Lá na Class Experience, ó. Pra outra, ó. Aqui, ó. Bem aqui. Mas ele tinha que subir. Ele tinha que subir bem. Boeing. Vamos olhar o Boeing. O único problema desse Boeing é o quê? Tá muito pequena. Para quem tá vendo, tá muito pequeno o Boeing. Pessoal que tá chegando agora e quer aprender, né? A gente vai deixar o link para vocês aí do cadastro na Cotex. Então, todos os dias tá tendo a alavancagem ali, só mandar o comprovante do depósito ali no grupo do Telegram e irá receber o mini curso, que é bem explicativo também, bem top. Se o pessoal que tiver pergunta aí, vai mandando perguntas aí, que a gente vai ajudando vocês. Ó, agora esse Boeing, ó. Boeing não, perdão, GBP JPY, o que está acontecendo, ó. Ele aqui, ó, acabou de romper para baixo a taxa de H1, ó. Então, ele pode fazer, ó, aqui atrás, ó, a estratégia da Class Experience. Voltar e subir. Talvez o NZ JPY não vai dar certo aí. NZD JPY? Já tá no final de vela, ela tá bem abaixo. Sim, é uma boa entrada. Vamos colocar ali, ó. Trend, ó. Esse bang aqui tá interessante. Esse bang não, esse, perdão, esse NZD JPY tá interessante pra escada, hein? Ó, se ele voltar ali, hein? Sim. Se ele voltar silenciando, dava para pegar uma venda, ó. Aqui na... Deixa eu ver aqui a taxa certinha, ó. 193. Aqui tá no 93. Pode ser o 93? Aí, ó. É 173. 173 tá interessante. É verdade, hein, Lúcio? O SDBR tá pagando tudo na média, hein? Ó, tá indo lá, hein? Se ela chegar ali em cima, dá pra vender. Que tá bem interessante essa vela aqui. Ele podia subir lá em cima pra gente vender. Tá bem bonito esse par aqui. Qual par? O NZDJPY. NZDJPY.
ele tá meio instável. Só cuidado com esse fundo aqui. Aí, ó. Ah, já tá indo embora, vai voltar mais, não. Esse senhor GVP aqui nasceu com gap, infelizmente. O GVP JP está sem pavio. NGTJ já pegou venda? Ô, meu amigo. Pegou a venda lá, né? Pegou a venda bem na metade, hein? Bem. Bem. Voltou. Tá voltando lá, mas tá muito fraquinho pra pegar. Tá muito fraquinho. Pra pegar ela bem consistente, vai ser difícil. É, vai ser difícil. Mas tá meio que pegar o win. O nosso papel já fez. Vai pagar, mas você vai pagar no infarto, né? Por conta que ela nem foi lá na região. Ah, tá em M1. Ah, já foi. Nossa, tá quase lá. Parece. Ah, agora é muito arriscado. Pra M1? Sim. Já tô pegando. Não, ele era um guia. A carta dele era um guia. Apertou a escada. Qual? Ah, não sei. Ah, tu pegou ele? Peguei ele. NGTJPY? Uhum. Tu pegou a hora que ele foi lá? Aham. Fez a entrada? Uhum. Ah, tu pegou, a Marcela pegou aquela ali, ó. Mesmo estando arriscada, ela pegou e deu win, ó. Eu ia pegar. Não, mas eu pensei, vai, eu não vou pegar esse aqui. Aí a Marcela pegou o win, ó. Pra... A Marcela pegou o win nesse par, ó. Ela, mesmo lá, ela foi faca na cabeça e pegou, ó. Tá pagando aqui pra ela agora. Peguei pra 2 minutos. Ah lá, pegaram o GBP já tá precisando do PM5. Então, a Marcele pegou, então a gente. Então, agora as... bateu lá, tá com 44 chefes, cara. Então a gente. É, agora bateu de novo, não. Ah lá, aquele GBP já tá precisando do câmbio foi passado, pegaram o Win, ó. Olha, na M, na H1. Tá voltando ali pro 50%. É, só que. Alguém. Ó, ele pegou o GBP já tá PY no João Pedro, ó. Pagou na ponta do pavio. É, pra mim pagou um pouquinho mais folgado. Deu uma folguinha antes da média de 20. Então a Marcela pegou e a gente pegou uma taxa aqui no GDP já tô perto, então. Beleza, então. O Win, ó. Pegaram o Win, ó. Win. Assim que tocou na resistência. Deu. Peguei bem lá em cima. Lucas vai vir a 6. Ó, a gente tem um CHF JPY na Class Experience, ó. É isso aí, aí agora tu me escuta, né? Aí, né? Mas por quê? Falei 52 minutos atrás. Aqui na média é uma boa entrada, ó, pra cima. Olha, tu duvida da habilidade, né? Por favor. Mas tu pegou pra... Não, porque eu tô testando o negócio aqui rapidão. Ó... NZD, SHJPY, na taxa 151082 para 3, ó, uma boa entrada, ó. Tá com as médias, ó. Vai lá. Podia ir lá, né, Vela? Não... Ah lá. Que isso? Tiro, chegou. Que isso? Por que não foi lá? Nossa. Eu peguei uma taxa aqui na cagada. Não, era pra ter esperado lá na média. Que isso, que deselegância é essa? Eu peguei aqui, mano. Deselegância, rapaz. Peguei na quarta, peguei no infarto aqui, mas peguei.
Agora se a... Ah, ela tá voltando lá, hein? Se a Gabi já tá PY, tá indo lá, hein, pessoal? Agora... Olha, NZD já tá PY, tá pagando os bonitos. Mas, bah, o CHJPY, ele nem foi lá, ó. CHJPY, ele podia ter ido lá primeiro antes de ir, né? Pois é, nem passou perto, né? Nossa Senhora. Ah, meu Deus do céu. Podia ter ido lá, o CHF, hein? Ó, tá indo lá, hein? Pra 4, pra 9, né? Mas ele não vai chegar aí lá. É só adentrar no Telegram que você... É só adentrar no Telegram que não pega o delay. Telegram. Oi, Marcele, tá solteira? Cadê sua conta? Não é problema seu. É casado com o Gabriel. Cala a boca, tu também. Credo, não fala isso, gente. Não fala isso não, gente. Não fala isso, que o Gabriel morre de felicidade, gente. Para. O quê? Que tu tá casada hoje? Ó, alguém pegou esse NZD JPY pra cima? Esse HF JPY pra cima? Mesmo na aproximação, porque não chegou lá, né? Mas se alguém teve coragem e pegou, tá pagando, ó. Bonito, ó. Não, CHF, JPY. Alguém pegou? Tô nela, o Black Time tá nela, ó. Que isso, gente? Nossa, vocês estão me zaralhando. Mas é a segunda dela. Não, mas eu não, mas tem problema, ela... Ó, quem pegou ela pra... Ela tinha uma escadinha nela ali, bem na média de 20. Ainda. Sim, essa vela aqui, ela ó... Ela chega na média de 20, ah, tá, pra era, subir. Subir, era. Ah, tá, peguei o inzão. Uma escada com o Beck. Peguei o inzão, peguei uma taxa, peguei o win no CHF, todo mundo pegou o win, ó. Mais uma taxa pra nós, ó, aí, ó, tá vendo? Já tá, então tá 1-0, porque a Marcelo pegou aquela, a gente pegou 2 a... Aí, tá 2-0. Próxima... É. Gabriel ficou vermelho, ah não, é reflexo da camiseta. A camiseta é rosa, nem a vermelha. A gente tá melhor que de manhã. Ah, de manhã deu muito. Aí, ó, peguei o Enzo. Tamo dando bala nos velhos de manhã. Olha, ali falou da idade do GC ao vivo. Olha lá, GC, até ele, ó. Não, é. Não, só... não. Peraí. Não, calmo. Ninguém do chat falou mal do GC, foi alguém desse alguém dessa gente aqui, né? E não fui eu. Sabe muito bem que eu te defendo. Grupinho, virou grupinho. Continuei no GBP, já ó, esse HJ pode subir, ó, para a próxima. Aqui na taxa, no CHJP, na taxa 151203, dá pra gente pegar esse fluxo de alta de novo, ó. Tranquilamente, dá para pegar esse fluxo de alta. Terceira vela, né? É, tá. Esse par aqui vai... Provavelmente... Tá lindo. Aí, tá bonito. Pronto pra bater a meta do vídeo. Vamos lá, pessoal. Vamos chegar aos 150 likes. Olha só, aí tamo grande. Vamos lá, pessoal. E meta de likes. E vamos ver os likes. Ó, vamos lá. Se essa vela voltar ali na taxa 151213, a gente pega uma compra, tá, pessoal? Pode ser para 3, que tá bem lento, mas ela tem que ir lá. Abriu. É, sim, ela tem que ir lá embaixo, ó. O pessoal tá dizendo que o NZDJPY tá pagando. Sim, é. NZDJPY? É, NZDJPY. Não, né? Não. Na minha análise geométrica, é. Analítica, matemática. NZDJPY. É. NZDJPY. Marcele, me lembra uma guriazinha que eu era apaixonada na quinta série, mas ela era de Novo Hamburgo. Ó, Marcele! Isso aí, gente. Tá estranho. Não sei, mas onde eu sei é a Marcele de Novo Hamburgo. Cara, tá me querendo me derrubar nessa live. Ou o cara é muito stalker, ou sei lá o quê. Ou é coincidência, né? Ou em Novo Hamburgo tem gente bonita, né? Tá bom. Pergunta. Deu pra sentir, nossa, tu sabe que ela ia pensar mesmo, né, Gabriel? É Leonardo, tu fica quieto que ela ia pensar mesmo. É Leonardo Correia Souza. Correia Souza.
É quase eu, cara. Credo. É. Não, não é tu com fake, não, né? Será? Tá pro zaralho. Aí é do Dax corta depois. Vai rolar briga. Qual que é a escola dele? Vamos ver se ele fala aí. Ai, ai. Ah, quando ele mora no quê? Não, imagina! Então, vamos começar a ficar quieto, que senão vai sobrar pra mim essa live. Eu acho que a Duda tá vendo a live, hein? Não, eu falei pra ela olhar, ela falou que manda deu. Ó, o NCD CAD, pessoal, na média de 20, ó, dá pra comprar, ó. Zaralhando o Gabriel, sério, né? Que pessoa séria, né? Parece que é assim. Qual o par? NCD CAD. Ele tá chegando aqui num fundo, ó, pra 4. Dá pra pegar esse aqui pra 4. Se bater no de 20? É, ele tá bem bonito pra compra. Bom, ele tem que ir lá rápido, tá né? Legal, né? Tá bem... Ele tem que ir lá bater, rápido. Vai bater. Tá indo lá, ó. Pode vai lá. Vai mais. Não. Não começa, né, Vela? Peguei pra aproximação. Pegou pra aproximação a Vela. Ah lá. Ah lá. Que a mãe é braba, né? Vocês estão do não, ah lá. Ah lá esse zaralho. Ela pegou a entrada. Ah lá. Ah lá que agora fez. Não foi na minha taxa. Olha o que ela fez. A Marcele pegou a entrada. Olá, qual operacional estão usando? Estamos usando o operacional de M5. Velhinhas de 5 minutos. Salve, Supremo, senhor Igor. Bem-vindo. Tamo junto, Supremo. Peguei. A Marcela também pegou. Tu pegou para qual tempo? Peguei para... Deixa eu ver. Ah, a Marcela já pegou o win já, ó. Peguei para 1 minuto. Pegou o win. 3-0 na live. Aí, ó, a Marcela pegou o win. Quem pegou o win nessa taxa? Não foi. Ela que chegou lá. Quase chegou lá. Ficou positivo ainda para subir uma escada. Ainda, se quiser. Peguei, Joel pegou. Ali, médiazinha de 20. Uma escadinha ali, hein, Gabriel? Dá uma olhada ali, ver se tá pronto. No GPB JP. Faz, né? Shaper da Papers, então se ela romper essa região de H1 aqui, dá para pegar uma compra. Um topo, né? É, então ele tem que romper. E Pfizer? E na Euro GBP também. Calma. Tá, vamos na calma, vamos esperar. A gente tá... Meta ficha. Payout GBP tá ruim. Verdade, vamos fechar. Qual? O Pfizer também tá com o payout ruim, tá? Ah, eu gosto do par da... Meu chapéu. Ó, esse NZDCAD pra próxima dá pra pegar pra cima de novo. Alguém pegou esse NZDCAD pra cima? Pra próxima dela? Também, pode ser pra próxima. Da escada? Sim. Não, esse aqui não tá bom pra escada, não. Esse aqui é só um pullback mesmo. Batemos 50%, pega para cima. Sim. Não, mas essa vai ter que terminar cheia, ó. Euro CHF, ó. Dá para... Deixa eu ver aqui. Uma... Euro CHF dá para vender. Só esperar ele subir um pouco e dá para vender, hein? Euro CHF, coloca para 7. Só esperar ele subir um pouco. Não, não vai direto. Ah, ele foi direto. Foi direto. Também, essa vela aqui devia voltar. Se ela podia ficar verde de novo, né? É, era o Euro CHF. Ó, peguei a 0. Ó, esverdeou, peguei. Ó, NZD Card talvez vai pagar lá, ó. É, o NZD Card tem que subir. Ele bateu lá e agora se ele subir, ele paga. Nossa, o não deu nem tempo de ver o Euro CHF. A hora que ele nem vermelho, ele nem ficou verde. Uhum. Eugen, pegaram o Gen já, né? Yes. Ó, GB, EURUSD. Se ele voltar aqui na metade, dá pra pegar uma compra, ó. EURUSD. EURUSD dá pra comprar pra 8 aqui, ó.
A hora que ele fez. Se ele voltar mais um pouquinho, dá para pegar para cima. Ah, não, tu não vai ratear de novo, né? Tu não vai ratear de novo, né, Vela? Desce lá. Esse USD devia ser. Isso, ele devia ter ido lá esse par aqui. Ó, o Euro CHF. O Euro CHF, se não tivesse pegado, era muito. Era, não, era, ele não foi lá na taxa. Se faltou eu falar um pra vocês que eu peguei. Ah, mas tu pegou a taxa onde, filha? Quando ela esverdeou? Mas ela esverdeou? Ela deu um PIB verde. Ela ficou no 0x0, fez 1 e voltou. Mas tá muito bom aí, Marcelo. Vocês não viram ela esverdeando? Não, Alguém pegou esse Euro CHF pra baixo? Instantâneo? Eu peguei pra 2 minutos. Boa tarde, Luiz. Eu fiz uma retirada dia 14 do 14 e até agora não caiu. E o suporte não responde, sabe de algo? Ah, essa situação do suporte, eles têm que responder, porque é complicado. A gente não tem contato com o suporte. É tudo direto pra Cotex. Pessoal, hoje, às 19 hoje, começa a mentoria, hein? Vamos lá, porque a mentoria já tá últimas horas. Você já parte da T10. E quatro. Hoje a aula vai ser bem top, que ela vai dar base para todas as outras aulas. Hoje vai ser porradaria. Tem criança na sala chorando por causa dessa aula, gente. Verdade. Credo, Marcelo, que é isso. Tá eu já tô até vendo a criança que vai chorar hoje de noite aqui. Chamada Gabriel Vanso. Eu já tô até vendo a hora. Cadê o elástico no teu pulso aí, para me dar uma porque puxada aí? Eu tô até vendo daqui a pouco, a hora que chegar de noite, quem não fez os gráficos, quem não entregou. Eu vou mandar pra mim, meus gráficos estão lindos. Quem não fez os gráficos? Os gráficos estão filés. Então, sim, tô até vendo. Ele já foi? Ele não foi na taxa que foi marcada? Não, ele caiu. Pois é, falta. Vamos chegar aos 150. Quantos likes? 143, vão chegar aos 150. Temos 180 e lá vai pedrar de pessoas e 140 likes, gente. Aí não. Deixa o like, rapaziada. Vejam o Intel. Deixem o like. Esse elástico aí perdeu uma rabinha quando a gente for sacar. Mas vá! Alguém tá me defendendo. Primeiro tu usa no pulso, né, pra se manter ganhando dinheiro. E quando tu ganha dinheiro, tu já amarra, entendeu? Cara. Esse Microsoft aqui, ó. Nossa, ele respeitou H1 e Microsoft. Boa tarde, Jader. 148, ó. Chegamos aos 148 likes. Bora lá. Bora lá. E bora pra cima. Boa tarde, Jader Cardoso. Já pegou a entrada aí? Não, mas todas as taxas que eu falei não foi na taxa. Aí o pessoal clicou tudo antes, ó. Eu já tá 2x0 porque ela pegou as duas taxas. A Marcela pegou as duas taxas. Porque ela pegou na aproximação. A Marcelo tá dando pau na gente, Gabriel. Tu vai deixar isso? Não, mas vocês não pegaram quando ela esverdeou, cara. Ela deu um não, PIB mas e ela, tá. Ela ficou... A gente passa a taxa. A gente passa a taxa, só que tu vai lá e pega primeiro, aí. Eu peguei quando esverdeou, falou, esverdeou, pegou, peguei. Então pega essa taxa aí do Bong e vê como é que tá a situação. Mas tem que ser rápido aí pra pegar essa taxa. Peraí. Esse Boeing, ó, dá pra pegar pra baixo, hein? Só isso tem que esperar subir um pouco, que não tem jeito. Quer ver que, ó, que daí quando eu pegar, vai dar, porque negou a taxa. Ó, era. Aí, ó, já era pra ter pego, não, já. Não era, não, tem, tinha que esperar, não, tem que esperar voltar. Na taxa 203,83, ó. Aí, agora. Não, mas não tem o que fazer, tem que esperar chegar na taxa. Paciência, calma, paciência paga, aliás. Quem come quer, come sempre, vamos lá. Paciência, vamos tá. Suar. Não, é por conta que não tá chegando nas taxas que a gente tá falando. Eu só vou pegar se for lá naquela região. Na 203,83. Cautela. Calma down. Ah, não, mas... Olha. Mas aí se ela ficar verde, tu pegar, não tem, a gente não pode fazer nada. Porque aí... Lascou-se. Será que vai? Hashtag Vela Corrija. Vamos ver se a gente tivesse pegado.
Com cara, mas... Não, Juliano, nada disso. A gente tá passando as taxas aí, a Marcela tá pegando primeiro. É. Só que como ela tá na live e eu tô vendo, a gente marca um porque tá na taxa dela. Mas muita gente aí pegou o win com a gente. Pegou, não. Tá aqui no chat, que, tá, ai, é só puxar o chat aí, tá todo mundo falando win. É, só que a questão é que não tá chegando na taxa. Conservadorismo é tudo, né? Ó, o comentário. Gabriel vai virar gaúcho. Não, dois meses pra ele ficar dizendo bye e toda hora. Mas gente, ele já tá. Não, assim. Começa a dizer, a gente chega falando oxe, né? Pro gaúcho é estranho ouvir oxe toda hora, e falando oxe toda hora. E agora ele tá falando baga hoje. Olha o último comentário, olha o último comentário. Estão perguntando pra você, sei lá. Puta vida! Até os clientes aí, Marcelo. Puta vida! Como assim, Marcelo? Trabalhei lá? Trabalhei. Oxe, mas eles te... Olha, eles te acharam? Oxe, quem é? Eles te acharam? Me pegaram no pulo. Ó, bateu a taxa, bateu a taxa. Ai, ai, ah, olha não, aí. Não, ó, mas ai, a, ai, não, mas agora espera que é pro fim de vela. Não, agora é pro fim de vela, calma aí. Ela já, calma, testou calma, muito para baixo para subir, não pode? Azar, eu peguei. É, mas aí calma, né? Não é assim, rapaz. Mas tá pagando, por enquanto. Agora é só ajoelhar e rezar pra Deus. Pega as velas lá, Marcelo. Vamos fazer um negócio. Peguei o CHF pra venda, pra dois. Então pagou pra você, né? Não, não, não. Não foi essa. Não. O que deu? Tá subindo agora. Eu tô te falando. Ah, vai dar loss. Deu loss pra mim. Nos últimos 10 segundos eu loss. Ótimo. Tá, vamos achar aqui um parzão agora. Vamos achar os assuntos. Só as americanas. Só as americanas. Todo mundo vai. O álbum treino lá. JP, o quê? JBP. Tem stalk na live. O pessoal conhece mais a Marcela que os gravos. Pois é. O pessoal conhece mais a Marcela que tá conhecendo os gravos. O povo já sabe até na pizzaria que a Marcela tá falando. É sério? Tu tá ferrada, guria? Gente, que é isso? Tá 2-0, porque a Marcela pegou 2 wins que eu passei, que não foi na nossa taxa, e o pessoal já pegou 2-0. Tá 4-0 no total já. Aqui, assim, olha, é só um furacão. Assim, só que as taxas que a Marcela pegou foi uns 7 pips pra não, pra não cima foi. Buscar. Aquela lá do... Qual parque foi aquele último que ficou esverdeado, vocês não viram? Vocês moscaram muito, gente. Euro CHF. A gente ficou, subiu e desceu. Cara, nossa, impressionante. Esse povo é. É, isso aí mesmo. Só conhece mais a Marcela que os grandes. Isso aí, basta daí. Essa aí é? Essa aí foi de matar. Ó, a gente. Barbaridade, tchê! Mandou 2 meses pro Gabriel virar gaúcho. Já virou. O cara já vai morar aqui em Porto Alegre, tchê. Esse aí não volta mais pra mim. Aí sai pra mim. Mas você já sabe. Ai, gente, eu tô ficando muito. NZ Decard? Talvez vai pagar agora. Pra baixo. Ó, o NZ Decard, hein? Lá na... Se ela voltar aqui na metade, dá pra pegar pra baixo, hein? Mas tem que voltar. Vai, Vera, sobe um pouco. Olha lá, ela não vai em nada. Olha força, você não faria. Não, mas não tem problema, é pra baixo. Aí era pra baixo. Cadê o NZD? O NZD Card foi embora. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Mas essa aqui pode voltar para a sétima. Bora deixar o like, pessoal. Bora lá. Chega o só 154 likes. Ó, beleza. Vamos lá, pessoal. Mais 20.
Esse speed odds que eu até fechei. Vou fechar todos os pares, vamos abrir outros. Ó, pessoal, lembrando que às 18 a gente tem grupo da alavancagem. O grupo da alavancagem, você abre uma conta na Cotex, nosso link de indicação, deposita R$200 ou mais, manda seu ID ou comprovante lá no grupo dos comprovantes, que você já vai estar tá fazendo parte do grupo da alavancagem. Duas sessões diárias, às 7 e às 18, 7 da manhã às 18. Vamos abrir mais pares aqui. Vamos ver o Cabrant. Eu no CHF, tô com 3, né? É, por conta que deve estar em M1. Vamos ver as ações. Tem mais alguma de ação aqui? Marcela é a famosa paixonite platônica de muitos. Credo? Imagina? Que horror! Tem que internar essas pessoas. Invejoso. Que horror! Eu ia falar uma coisa aqui, mas era muito zaralho. Eu ia falar uma coisa, mas era muito zaralho. Era muito zaralho, não. Vou deixar pra lá essa. Pode falar, mas não vai, vou. É aquela coisa, né? Tem não vou volta? Falar. Tem volta? Eu não ia falar nada, mas estou arquitetando um plano maquiavélico. Depois que a Marcele colocar... Pode, essa pode. Sapo, tu vai ver, como é que é? Depois que colocar o nome do Gabriel na boca do sapo, daí vai salvar pra ele. Mas uau! Na boca do sapo. O Léo é maquiavélico. Gold, tá fazendo até essa vai lá que pode... Vamos ficar só com esse para aqui aberto, pra gente pegar esse gold pra baixo aqui, ó. Tá bem bonito. Boa tarde, senhor Samuel Emílio. Tamo junto, Samuel Emílio, a lenda da mentoria. Segundo lugar do desafio, esse cara aí é fera. Tá tendo alguma notícia agora, não, né? A gente tá operando mais em OTC. Estamos em OTC. Não tem jeito, OTC é vida. Adentro do Telegram, pessoal. Lives, lá tem a live sem o delay de som. Mas que barbaridade, tchê. Boa tarde, Alfredo Neto. Bem-vindo. Olha, deixa eu aumentar aquela média de 100. Tá aí, tá bem lá embaixo. Essa velha aqui, vamos ficar de olho para ela para jogar para baixo, hein? Só se corrigir um pouco. Tá bem bonito. NCD, JPY. Vamos ficar só esses pares aqui abertos. Faz um favor, né, pra tua queridíssima melhor amiga. Ah, eu fechei o par. Deixa eu ver qual par que era. Tua colega de jogos. Tua pessoa favorita do universo. Gold. Gold. Fechou tudo? Não, é assim. Discorda, tu viu só como é que já tá. Tô vendo o gráfico aqui. Não, não interessa, olha só. Deixa eu ver. Vamos esperar subir um pouco aqui, a gente vai pegar esse gold pra baixo. Tá incrível pra baixo. Escada linda. Pô, pena que isso aqui não podia subir tanto. Vai, agora fica ali e corrige um pouco pra cima, que a gente vai vender isso aqui pra 2. Não, não, não começa sem pavio, né? Dá uma corrigida, pelo amor de Deus. Só corrige. Vai. NZD, JPI. Vai. Sim, sim. A gente vai ter dois pares aqui, Gold e NZD JPY. Ó, o Gol, o NZD já pegou qual? Tamo junto, embaixador das binárias, Lucas Machado, bem-vindo. Boa tarde, senhor Lucas. Olha o Lucas na live, né? Vocês não usam suporte de resistência? Usamos, inclusive gosto bastante de suporte de resistência. Pra mim, eu acho bem... Ó, tá bom. Tá voltando, hein? Vamos ver. Ó. Bora lá, agora vela. Agora desça, né, vela? Saru. Pegou? Sim. Eu não peguei. Bom,
Agora derreta, né, velho? Agora voltou. Nossa, ela deu gap de alta ainda. Olha aqui. Olha que loucura. Vai, agora desce, né, velho? Desça, vela. Corrija esse gap. Não, ó, pra você ver, ela deu gap de alta 3 vezes. Temos tempo. Tem 2 minutos. Vai, velho. Marcele, como tá o seu coração? Tá bombeando sangue. Muito obrigada pela pergunta. Resposta rápida, Tramontina. Vai, Vela, começa a descer, vai. Ela tá dando gap pra cima. Tá dando gap de alta. Gap de alta? Sei que não pode, Vela. Não pode xingar, né? Que é family friendly, né? Não pode xingar. Eu por dentro... Quietinho. Nossa, ela rompeu. Nossa, até... ela deu, acho que ela deu uns 500 gap de alta. Que ódio. Já era. Ordinário. Bateu minha. Nossa, olha isso aqui. Subiu tudo. Que tiro é esse? Que tiro é esse mesmo? Olha o tiro que ela deu. Mas ele não desligou? Não, meu Deus. Tá friozinho. Ele Fábio Ribeiro, vocês responderam? Deixa eu ver. Só estou chegando uma live hoje. Sim, tem como sim. Gabriel apaixonado é só loss. Oxi, mas ela passou 4 wins. As wins quem pegou fui eu, né? Pessoal, eu estou chegando nas lives agora. Qual a melhor maneira de acompanhar no YouTube, no celular e na corretora no Note? Corretora, né? Para operar o melhor, o ideal seria no notebook, né? Sim. Você consegue marcar as taxas, né? No celular não tem essa vantagem. E para acompanhar as lives até de pedra, né? Estamos até de celular, notebook, tablet. Isso aí... É top. Pois é. Peguei o win? Ele pegou o win como? Nossa. Defendi na zona de cabeça. Ele defendeu. Vamos usar ali no Gabrielzinho? Não, né? Pessoa faz por si só. Peraí, dois. Peguei duas taxas, olha só. Pô, esse alt CHF aqui, ele pode subir para a próxima, hein? Ele pode subir para a próxima. Ó, ele fez 4. Se ele terminar cheio aqui, é uma boa entrada para cima. Será que faz uma quinta? Ele já rompeu o topinho, né? Tá, mas tem que esperar isso aqui acabar. Mas esse seria pra quinta vela, né? Isso. CHF já tá fazendo uma escadinha. Olha, aquele ali voltou. Pessoal, que tiver dúvidas, perguntas, manda. Nós aí estamos aí. Operacional de vocês no OTC são fluxo? Também. Não só isso. Também é um deles. Rei do osso, oxi. Tá com delay? Não, mas tá normal. Qual o horário da aula hoje? Às 19. Às 19. Eu peguei só as win, né? Como é que aqui o meu histórico tá aqui, né? 3, pois 0, é. 0. A gente tomou um dose aí, a Marcele pegou tudo. As bravas eu peguei. Não tem como, né, gente? O loss faz parte. Quebrar a banca não faz. Quebrar a banca já é outro. Cai fora, filho. No YouTube tem 10 segundos de delay. Qual o horário da
hoje, o horário hoje da aula da mentoria para os alunos da T10 será às 19 horas. E essa aula vai ser bem... Vai ser bem top. Vai ser bem legal, vai ser bem top. Fechada, né? É, vai ser fechada. Quem está na mentoria dentro, na mentoria logo. Últimas oportunidades aí para entrar na mentoria. Últimas oportunidades, últimas horas de para serem um aluno da T10. Migrei para a Cotex agora. Para você, o TC é melhor? Eu sou suspeita para falar. Eu até agora, o TC foi melhor para mim, claro. Pessoal, né? O TC para mim foi melhor. Para ti, queridíssimo Gabriel. O TC é better, bem melhor. Como é que tá as aulas do japonês? Como é que falam em japonês aí? Não é japonês, é mandarim. Mesma, mesma nada coisa, nada mesma língua. Nada a ver. Não é mandarim japonês? Não. É mandarim. Fala aqui. Coreano. Coreano? Ah, é coreano. É coreano. Como é que falam em coreano? Ah, isso eu não faço a mínima ideia. Calma, calma, calma. Brincadeira. Eu acho que aí deu uma... Invocou alguma coisa aí, meu. Brincadeira. Boa tarde, Ronaldo Silva T10. Boa tarde. Ó, esse card é da PY. Se ele romper esses pavis aqui, uma quinta velha seria muito interessante, hein? No mercado aberto, as velas descem e sobem sem respeitar. As que eu peguei no mercado aberto. É difícil, mas acontece muito. É difícil, mas acontece todos os dias. Acontece com frequência. Acontecer melhor pra, porque segue o padrão, o mercado aberto é mais variável. É o que eu tenho percebido. Consegue analisar muito mais os padrões, né? Eu até agora eu não achei mais isso. Vou deixar. Deixa aqui. Vou falar na live, não vai ser mesmo. É uma bagunça. Nossa, hoje mesmo. Ele vai estar ouvindo. Aí eu quero ver se eu tenho. Como é que eu faço? Tem que perguntar para a. É, OTC é verdade, OTC é isso mesmo. OTC tá bem melhor para operar. Nem se compra. Esse Gold. Gold? A gente não falou do Gold. Tomaram. O Gold, ele tá bem. Ele não tá subindo direito para bater a taxa. É, esse Gold aqui tem tudo para subir. Não tem nada segurando ele. Ele tem tudo para ir lá para cima. Bora chegar nos 200 likes, galera. É, chegar aos 200 likes. Ou 66. Não, não, não. Tá com 166. Tem 164. Pessoal, tem que deixar o like. Pois é, ó, esse Gold tem tudo para subir, ó. 3 alta. Deixa o like, gurizada. Já 4 pessoas deixaram o like. Não. Tá, vamos ver esse Gold aqui para cima. Não tem nada segurando ele, hein? Gold. Tem nada segurando o Gold. O senhor Lufis lhe fez uma pergunta. 171 likes, olha. NZB JPY, não falou, né? Card JPY. Carro, card. Quinta vela, a maioria das vezes reverte. O que acha na resistência? Vai, esse Gold aqui deu gap. Deu gap. Então é bom fugir dele. Ele pode subir? Pode, mas é muito arriscado. Reverteu tudo. Curiosamente, já tinha uma linha, né? Uhum, uma H1 ali. Era, né? Agora ele subiu de volta. Resistência. Qual subiu tudo? O Gold tá subindo. Né? Ah, o Gold começou com um gap e subiu tudo. Uhum. Ah, ele tá voltando, mas, é, mas não, é muito arriscado, porque ele começou com um gap. O Gold está
Falaram Rio Tinto. Meu Deus do céu. Eu vi isso, mas eu nem quis comentar, porque já estão... Daqui a pouco o Gabriel vai aparecer com uma aliança aí. Vai se sentir obrigado, né? Quem que ia ser azarada, credo? Tô fleira. Olha só, olha o luxo. Eu não quero nem abrir. Quando eu abri, veio o que o Lucas comentou. Já tem esse aqui é bobagem. Estão cinco. Olha aí a bobagem. Olha só, cara. Isso, Lufis. Isso, Lufis. Eles são tão grudados que tem até telepatia já. Como assim, ai, gente? Ai, credo. Marcelo se fazendo de difícil. O senhor está vendo alguém dando risada aqui, senhor Rodrigo? Ninguém rindo aqui, senhor. Eu tô rindo. Nós estamos rindo. Problema seu. A Marcele foi a Marcele da sendo zaralhada ao vivo. E dessa vez. E dessa vez não sou eu. Aqui o Al é o Gabriel e o Jessé. Ah, não, olha que. Lê esse aí, Marcelo. Não tem graça. Não tem graça, não achei engraçado. Não, vou nem ler esse aqui, cara. Mas imagina. Edu Oliveira, pronto. A Marcele é sem comentários. Ela tá sendo zaralhada toda hora e hoje não. E hoje não tô falando é nada. Ela tá auto se sabotando hoje, né? Não, né? Tá me vendo aí uns. Ah, gente, o objetivo é zaralhar o Gabriel, cara. Vocês estão contra mim, gente. Vocês estão querendo derrubar. O que é isso? Oh, o Cad JPY pode fazer uma terceira desse degrau muito abaixo para a próxima. Será que rompe a média de 100? Podia. Chegou. Minha namorada fazia mais ou menos isso comigo também. Olha só. Olha só. Meu Deus do céu. Eu não vou falar nada, não. Vou ficar bem quieto. Nossa, você sofreu muito na vida, né, Samuel? Lançada no Euro USD. Euro USD? Eu peguei no card JP. Diz o real Gustavo. Não, mas... Ah, tu pegou no card JP, mas nem foi falado nada. Ó, Euro GBP, ele pode fazer a terceira de baixo, hein? Para a próxima. Olha lá, Marcelo. Você vai cantar uma música, você. Ó. Olha lá, Marcelo. Eu quero só ver. Quero só ver, Marcelo. Tem coragem? Se bater 5-0, Marcelo, canta, Marcelo. Não, mas não tem como bater 5-0. A gente tomou um loss. Tá 4-1 no total. A Marcela está intacta. Acho que batendo mínimo 300 likes, né, mas não tem como. Ó, né? Fica de promessa. Então, se bater 300 likes, Gabriela, a Marcela vai cantar. Se bater 300, mas é difícil. Se bater, né? O ser humano vai bater 300. O ser humano vai ter que criar umas 100 contas B para dar like. Curte, deixa like aí para a Marcela cantar ao vivo. Vai cantar ao vivo. 300 é difícil. Do Gabriel. Né? Olha o Euro SD. Pode fazer a terceira, hein? De baixa. Tem tudo para descer. Gabriel é igual o Neymar. Sem a Bruna Marquezine não joga nada até agora. Ui, não, mas a gente passou os três. Tem que torcer para os dois ficarem juntos para voltar a ganhar dinheiro. Oxi. Vocês estão pegando as wins junto com o mas não está fazendo win. Eles estão juntos. Tá um do ladinho do outro aqui. Perto já. Se tu olhar bem ali na câmerazinha dos dois, ó, tá os dois com a mão para baixo. Tá os dois de mão dada ali. Meteu essa mesmo ao vivo, cara. Você não tem vergonha na sua cara, Leonardo. Que isso, cara. Não, hoje é meu dia, né, cara? O pessoal... Não é possível, né? Sem risada pra ti, Lufis. Tu é quietinho. Tu não tem risada pra ti, não. Dormiu com o Bozo essa noite? Que é isso?
Não, hoje não, ó, que vocês estão também quieto aqui, né? Não tinha nada. A Elisa também rachando o bico, o que, que é isso, Elisa? Eu tô quieto. Boa tarde, Wellington. Boa tarde, senhor Wellington. Hoje é segunda de pós, né, Marcelo? Não, segunda-feira é sagrado, né? A gente é do Rio Grande do Sul, mano. Mas que barbaridade essa pergunta, tchê. Com detalhecitos no café da manhã. Ai, cara, vocês são incríveis. Somos do Rio Grande do Sul. NZDJP comprar a próxima vela de máquina, será? Pode ser. A gente tem dois pares interessantes aqui. Tem três pares interessantes aqui para a próxima. Olha, o EuroGBP, se não tivesse travado tudo aqui, se a vela não tivesse morrido, seria um coberto, né? Agora ela tá meio morta. Ah, mas eu acho que essa vela aqui deu gap. Deu gap, né? Ela ficou parada. Olha ela em 5 segundos. Não, não. O que, que é isso aqui? Olha ela em 5 segundos. Isso aqui não tem sentido nenhum. NZDCAD deu uma escaladinha linda. Tá pagando bem. É verdade, hein? Fica rico, sim. Fica mesmo, Alfredo. Fica mesmo. Porque começa a fazer juros compostos. Agora inverte, né? Começa a colocar de 5 em pila, 5 pila e 5 pila para corretora, tu perde 1 milhão também. Assim funciona. Qual que é o par? NZDJP. Ó, todas as vezes que ele... Mas eu nem tô falando nada. Marcelo racha o bico, gente. A gente usa as médias de 20, 50 e 100 EMA. Pior que quem começa as brincadeiras sou eu, né? Esse que é o problema. Marcelo, mas eu não tô falando Marcelo, nada. Marcelo ainda, né? Tu tá quietinho ainda, né? Abre a boca e começa a me incomodar, né? O SAR. Mas eu nem falei. Hoje eu não falei nada. Ainda, né? Ó, o NZDJP Wilson pode descer pra próxima. Fez bela de reversão, confirmação. Isso aqui pode descer lindo pra próxima. Intel formando uma escadinha. Intel formando uma escada? Ok, acho que tá mesmo. Com bastante... Pavio. Bastante pavio. Olha esse intel aqui, dá pra fazer uma escada, hein? Para participar do grupo de alavancagem, basta fazer o depósito de R$200 com o link Luiz. Isso. Exatamente. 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 As alavancagens estão ocorrendo em quais horários? Às 7 às 18. É só mandar o comprovante do depósito e seu ID, precisa do ID? Isso. Para o link que o senhor fechou ali, mas muito perto e sem. Fechou muito perto e fechou sem pavio. Aí, tá vendo? Fechou muito perto e sem pavio nenhum. Já quebrou ali. Já quebrou já. Nossa. Esse NZDJ, se ele subir aqui, dá para pegar para baixo, ó. É, 50%. Se ele bater aonde? 50%. 50% do corpo da vela, a vela inteira. Não conta o pavio, é 50% do corpo da vela. Isso. Tipo, metade da vela. Metade da vela.
Já tenho conta na Cotex. Tem que fechar e abrir tem. Uma nova conta com o link do Luiz? Tem. Yes. NZD Card? NZD Card tá baixo ainda. Não, o NZD Card tá muito lento. Alguém pegou o NZJ Prism para aproximação? Se alguém pegou, tá descendo já. Essa não peguei. Agora o CAD. CAD JP. Tá muito junto, Max. É, tá muito junto. Ah, tá. E lembrando que o pessoal que a mentoria já já começa. Vai começar hoje às 19h, 3 horas para a mentoria. Bora lá, hein, pessoal. Adentrem lá na mentoria, que é só sucesso. Vai ser... Pauleira. Saúde, senhor Gessé. Nossa, esse Intel aí, ele era para estar fazendo uma terceira e, nossa, despencou, né? Quebrou ali. Nossa, só para baixo. Toma semigripe que sara esses espirros, coris e tudo mais. Não, aí tem que usar os olhos da terra, sem esse. A gente dá um frio, eu já fico assim também, já deu um frio, já tô... Eu detesto frio. Ai, frio assim, olha. Gaúcho que não gosta de frio é sofre mais, né? Provavelmente. Tava no grupo da equipe, eu acho. Que eu coloquei. Manda pra isso. No grupo da equipe tem. Tá. A Marcia, que Márcia, a Carla colocou. Mas não, tá muito lá em cima, tá muito lá em cima. Não tem Smith no grupo. Ah, daqui a pouco eu pego, peraí. Temos. Agora a Zela começou a morrer. Gold também fez uma escadinha legal. Já? Ó, pessoal, vamos chegar aos 200 likes, falta 17, ó. O Gold tá bonito agora. Gold? Gold tá bem bonitinho. Uma escadinha bem... Bem legal. A quarta vela tá... Meu problema do Gold é que ele acabou de chegar no fundo. Cadê já também que não fez a vela aqui? Uma vela gigante, sem pavio, sem nada. Vem pro Rio. Rio de Janeiro? Só no verão agora. As praias são bonitas, né? Nossa. Rio de Janeiro, frio às vezes e calor. Aqui também, até chegar no lugar. Gente, meu sonho era mudar para um lugar que fosse quente, né? Santa Catarina, acho lindo, mas, ai, muito frio. Ah, lugar quente, Minas Gerais, lá tem um lugar lá. O Gessé tá fuzará. O Gessé tá... Cara, eu só tô... Não, eu não posso falar mais nada hoje. Comentaram aqui na live. Ali é tu, Elisa. Em vez de tu ajudar o ser humano, eu já fui lá, é top, guria. É top, tu vai gostar? Tô suspeitando. Falaram aqui na live que a Marcela não tava gostando e daí o Gessé vem meter essa. Meteu essa, gente, né? Ah, é? O Gessé tá... O Gessé agora... Hã? O Gessé tá na minha blacklist. Pra ver o quê? Tá no meu Death Note. Não sei.
O SDBRL tem nada segurando. Tá, vamos fazer a última entrada da live. Ah, mas ele já foi embora. Ah, pior que tava bonito mesmo. Essa live tá melhor que a novela. Não é. É todo dia o GC inventa uma história nova, ou é a própria Marcele que inventa uma história nova, não sei nem quando eu tô falando nada. Tá desse jeito já. Todo mundo querendo me derrubar, senão eu não tô fazendo nada. Não, hoje o alvo do derrubei fui eu, né? Lá, passo a manhã bem quietinho. De manhã foi o GC. De tarde agora fui é eu, a Marcele, né? De noite vai ter que ser o Gabriel. Ah, né? Algum dia da semana tem que ser, né? Baixo de noite vai ser o Gabriel, então. Será que vai bater os likes? Quantos likes? Falta 12. Falta 12. Ah, gente, só 12. Vocês conseguem, né, gente? 12, gurizada. 12 likes. Mas a maioria do pessoal já pegou as taxas. A Marcele pegou 2 wins que não chegou na aproximação. E a única taxa que eu peguei, ela estourou com gap. Aí sei que não pode. Marcele vai virar mineiro aí. Vai pra cima, Gabriel. Sai fora. Sai fora. Eu já falei que a próxima live que a Marcele vai fazer, ela vai se fazer lá do porão, lá do sótão, bem longe daqui. Ó, falta 7 likes pra bater. 7, gurizada. Vamos lá, contagem regressiva. 6. Eu não vou falar é nada. 200 likes. A Marcele agora tá vendo como que é bom ser zaralhado o dia inteiro. 200 likes. Idiota. Idiota eu, né? Patateco. 6 likes aí, galera, pra bater a meta. 5, ó. 5? Agressiva. Marcelo ia cantar se chegasse nos... Era 300. Ó, era 300. Eu acho que eu vou ter que defender a Marcelo nessa, mas eu falo 300, Lucas. Também não inventa. Ó, bateu. Bateu 200 aí, likes. Aí, grisada. É isso aí, galera. Gratidão por mais uma live da tarde, ó. Batemos 200 likes. Eu, Gabriel de Minas. Isso, de Minas. A gente fez, batemos 200 likes. O Gabriel é quase o Thomas Shelby, ele é frio calculista, o Aldir Pereira. Por que frio calculista? Não tá falando nada. Porque o Gabi se finge de tonto, mas é um estrategista. Então tá, né? Dá uma olhada nesse euro CHF, por favor. Eu nunca fui pra Minas. Euro CHF não tá bom, vou te falar o porquê. Duas corrige. Tá fazendo duas e corrigindo, ó. Duas corrige, probabilística. Ele não tá muito bom. Sim, Gabriel de Minas. Gabriel vai te levar pra Minas pra conhecer o papaizinho. Sim, senhor Caio. Gabs, você é muito inteligente. Ó, Regê. As médias móveis são 20, 57. A gente usa ela como confluências. E, tipo assim, ó. As médias são confluências para as entradas. Então, o que vai acontecer? Você não vai pegar as entradas nas médias não, só sendo as médias. Você vai ter que ter mais confluências para as entradas. Ô, Gabriel, fala por que não chega na escadinha de baixo no Gold ali. Porque as médias estão muito... Vai fazer uma dogia ali, provavelmente, né? O que acontece? O gold você é filtro de não entrada. Você não pode pegar essas entradas assim com as médias para baixo. Do jeito que tá, ó. Tá vendo que ela fez a escada, mas nasceu muito próximo da região? Então é bom fugir. O que que eu tô falando agora, gente? Ah, ó. Chegamos aos 203 likes, ó. Gratidão à galera da tarde top. Lembrando o pessoal que às 19 tem aula da mentoria, às 18, grupo da alavancagem, pessoal. Gratidão a todo mundo pela live de agora. A gente ficou, no total, com as taxas que eu passei, a Marcela ficou tudo para aproximação. Ficamos 4-1. Valeu, e gratidão, pessoal. Se cuidem até as... 19 com a live, 18 tarde, e às 19 com o pessoal da mentoria T10. Valeu, pessoal. Valeu, se cuidem. Pessoal, até amanhã de tarde, ao mesmo horário, às 14 horas, se eu não tiver matado o Gabriel. Então tá, valeu, pessoal. Se cuidem. Valeu. Valeu, pessoal.